Já tá. Bora lá, estávamos onde mesmo? Yeah. Já não deve faltar muito para sairmos daqui do barco. Não sei, digo. O que aconteceu com Irving? Will, ele não pode ter ido muito longe. Josh. Parece só muito com os tiros. Parece só que eu vou apresentar com os tiros. Tem de mal de tenho uma bala de choque. Estava-te a dizer, o que é que achaste do teu raio de antivalor? Entrada. Estava à espera de uma coisa e gostaste mais do que saiu. Isso é bom. Oh, espera. Onde? Ai, ali embaixo. Agora tenho uma bala, que engraçado. Não há balas aqui. Ai, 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 ai. É para esticar onde? Opa. Ei, vou só fugir destes gajos. Nem sequer vou dar o trabalho para olhar com estes gajos, fogo. Vou estar a gastar balas à toa. Vou esperar aqui. É desnecessário. É engraçado é que ninguém está aqui este gajo que está a produzir. A nós é sempre. Olha, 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 que eu morri. Another pipe! Get down! Ah,
Está complicado isto agora. Em termos de mira. Pois. Eu agora, como jogo Fortnite, também tive arco e flecha, uma pessoa de tudo. Estou só a correr agora. Vou mesmo correr. Nem vou tentar matar estes gajos. Au. Nem sei se tiver, nem sequer tenho meu choque no jogo interno, não quero que tiver. Au, au, pronto, ok, ok. Há um gajo aqui de metralhador, ok, eu não. Obrigado. Au, pronto. Não vejo de metralhadora. Ali à frente. Tu tens arco e flecha, se calhar é mais fácil para ti. Ah, não me cobra. Se isto acontecer. Exatamente. Get down! Vou para gastar balas desnecessárias agora. Get down! Não nos baixarmos, malamente morremos. Au, um tiro. Ei, complicado aí. Tens vivo. O que é que se passou do nada? Ove, ove. E agora também eu. Complicado para o meu e tal sem jogar, isto ficou sempre dois. Ah, não ficou sempre dois. Não sempre dois. Ah, vamos lá. Como é que é fazer a gente correr ou matar as pessoas? Consegui. Ah, pera. Ai, pronto. Já vou vir dizer. Opa, fogo! Stop, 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 stop. Opa! É antes de chegar às escadas que era é melhor. Antes de subir. É porque senão ele vai nos. Olha, ele é mais um troféu, não sei do quê. Ah, foi decorar. Foi lá fora. Aliás, a maior parte deles tipo em co-op é mais fácil. Sim, o barco também. Já está. Está aqui no flecha. Tá. Oh, obrigado pelo tipo. Estou aqui. Ok, então agora é fazer a mesma coisa, mas só matar de baixo. Há uma trave disto e tu ficas atrás da parede. Se calhar é mesmo por isso.
Ai. Ok, já começou a fuzilar. Já está a carregar, ó. São dois! Um cada lado, três! E agora, o que é que a gente faz? Ah, porque eu estou tipo against the wall. Eu não tenho mira suficiente. Olha, e daí? Uma sniperzinha daqui. Estava a esperar ali. Matei um. Falta um, acho eu. Bora, já está. Bem, qualquer coisa eu volto. Mas estes são mais fáceis de matar. Mas onde? Onde? Já passaste aquela porta? Ih, aparece-me fechado só por isso. Ok. Estou assim, estou atrás de ti. Aquela porta lá de baixo, parece-me fechada. Sei, mas diz que já... Diz que já tem munição. Olha, vou usar esta coisa. Agora que eu estou a ouvir isto, já tipo sozinho, deve ser muito complicado. Que isto? Mas lá está, em profissional nós vamos ter que fazer speedrun, ao perto disso. Mas e como tu vai facilitar as coisas? Sim, tirando bosses. Isso. Ah, vai aparecer. Eu fico aqui. Vai dar porcaria, quase de certeza. A sério? Outro? Ah, ok. Outro boss. Já não chega todos os que tivemos até agora. O meu boss é o último mesmo, portanto. Ai meu. Que horrível estes gajos. Bora. Arranca, Zé! Pronto, vamos lá lutar contra o rapaz. Aos? Ok. Vai fazer tudo agora? Ah, vai acabar por uma que nós. Sim. Vai acabar por uma que nós, quase certeza. Mas eu também, se fosse streamer e qualquer coisa, também fazia os jogos todos, de uma vez. E o Resident Evil nem sequer é assim um jogo tão grande. O set parece que vai dar cumprido. Ah, aí é muito cumprido. Aí é.
Don't do it! Aí, este cara já está todo queimado. Pronto. Tão pouco. Pronto, isto deve ser a despedida da parte do barco, quando matamos este cara. Ok, mais um. Ah, tu não fez. Ok, entendi. Eu não sei porque eu vejo, tipo, cada vez que eu leio artigos de Resident Evil, tipo, aquelas páginas que te fazem tipo, ah, os melhores Resident Evil, os melhores aos piores, não sei o quê. Este está sempre nos piores. É para disparar ele? É naquele olho, está ali, né? Ok. Não. Já está para partir o catapo. Já está e... Ah, vou, não esqueci do dodge. Fuck. É difícil, eu sou. Mas como nós não estamos em profissional. Então, mas calma, para fazer a platina é preciso passar em profissional também, certo? Ah, vou fazer a tua ajuda. Vai ter que ser. Não será só em este nível que temos agora? Sim, eu sei que há um que fazer ranking assim qualquer coisa. Se calhar a dificuldade não é profissional, pode ser aqui nesta. Ou fazer tipo em 6 níveis, vamos. Arrancar em tudo, é capaz de ser isso, arrancar em tudo. Tens vida? É que eu não. Acho que não. Como é que eu vejo o inventário? Já me esqueci. É, não tenho vida. Onde é que ele está? Ah, oi amigo. O que é que eu tenho aqui na mão? O que é isto? Um vasito? Olha o que é isto? Isto é tipo... Não, isto é cada... Ui, cada dois. Olha aí. Vai. Vai. Olha isso aí, mais ou menos. Onde é que ele se trai agora? Ah, ele está aqui deste lado. É. Estou a seguir deste. Quando passamos este bloco, vou ver os troféus. A ver o que é isto. Afinal, agora fico doido. Estou a acabar de agarrar. Ai. O que é que eu estava a fazer? Ok,
temos que desviar destas coisas todas, que ele manda. Não é difícil, pelo que parece. Ok, está a continuar. Ok, está desse lado. É longo isto. Morre. É mais fácil do assim, top. E se calhar é tipo, é onde eu morro. Eu desviei o dodge sem fazer dodge. Para onde é que o boneco? Ai ai ai. Hã? Já tu vês algum ouvido? Isto. Ok, estou cá deste lado. E voltar. Ah. Já está indo morrer. Como é que um ser humano entre aspas normal como um Irving se transforma nisto? Pois vai. Olha, cá está ele. Ele ali descansadinho na língua, tranquilo. O monstro ali a atacar e ele aqui. Eita, ora fica. Olha, o verminho. Ah, espera, estamos a matar o gajo. É para esperar para onde? Para a boca ou para os braços? Sim, para a boca ou para o meu filho. Ah, eu faço todos. Ora, anda! Passou um. Ah, tá. Ah, tá. Long enough to get them.
dying's not so bad, but it's not gonna change anything. You're still screwed! We're wasting time here. Chris! Poor bastard. Entrei agora mesmo no chapter 12, se não me engano. Matei agora um boss que era. Eu não me lembro. Mas sei que passei agora tipo esgotos, no fundo. Sei que tem a ver qualquer coisa com o Dom Corneo. Tipo, já passei o Dom Corneo. Estou nos esgotos agora. E agora subi dos esgotos. Passei agora os esgotos, acho eu. Yeah, quase no fim atrás, mas é que ele tem 18 chapters. Pois já. Tá bem, da fixe o jogo. Posso comprar uma shot? Já vou fazer um clássico fogo. Eu gostei. Pareceu mesmo, por acaso. Vou dar upgrade aqui às. Se calhar também deve ser um troféu. Vou só rápido ver os troféus, a ver aquilo que estavas a dizer. Olha, aproveito e tchau, qual é que foi o último troféu que ganhei do Final Fantasy? Foi mesmo, o último troféu que ganhei foi com o Blue Chapter 11. Olha, estou com 34% do coiso. Aqui é nada. Sabes qual é que foi o troféu que eu tive mais dificuldade? O troféu, qual é que foi o boss até agora que eu tive mais dificuldade, que me deu uma raiva? Foi a casa, naquele torneio. Aí eu. Eu tive que ir ver a net, meu, ver como é que se fazia, porque senão eu não passava dali. Só depois de. E mesmo a saber, foi complicado. Ok, tenho que completar todos os chapters: amador, normal, veterano e profissional. Completar todos os chapters. Depois é armas, não sei o quê, encontrar todos os emblemas, coletar todos os figurinos, salvar amigos, mandar 20 headshots. Tinha 3 inimigos com a Stun Rod, com uma Gatling Gun, esse tipo de coisas, se faz no jogo. Work together to save someone special, não sei o que é isto. Olha, during the first fight with Wesker, damage him in a set number of times. Okay. Tenho dois. Tenho a Shiva e tenho um gajo de fogo. Não sei o que. Yeah, exatamente. E acho que não apareceu mais nenhum. Não tenho mais nenhum ainda. Eia, tu forte fazer isso no espaço, miúdo. Passei 2 horas a fazer isso. Não sei. Oh, não há nada de profissional. Profissional é só em passar o jogo. Não tens aqui nada de ficar e de enriquecer nada. Nada, zero, exato. É, parece-me sempre boa. Mas eu tenho boa matérias tipo de boa coisas. Tipo, imagina, eu tenho para mim 5 ou 6 matérias de fogo, por exemplo. Eu não sei porquê, mas tenho. Foi um, lá está, foi isso que eu consegui. Foi assim que eu consegui a Shiva. Foi o combate. É, mas é fácil. So this is the place he was talking about. That's the boat the woman used to get away. Ah, falou. Deve ter sido naquela vila ao início, não? Ah, eu não, eu deixei passar um pouco.
So, you two are really going to go through with this? Yes. This is not just about Jill, but the Ouroboros project as well. Fogo. Eu adorei para a ideia. Lá está, eu já tinha as três personagens. Já porque foi depois que tu mandaste aqueles artigos todos, lembras? Eu estive a ver as cheiras todas, os vídeos e isso. Estive a checar tudo. E depois percebi melhor. E só depois é que fui fazer isso tudo. Bem, aqui já deve haver coisa para destruir, não? Aquelas assim, são os carrafés. Os carrafés azuis. Agora, eu não sei, nos troféus, eu não sei porque nos troféus tinhas uma cena que era a completar o jogo em amador e não sei o quê, não sei o que mais, não sei o quê. E há, tens tipo acabar o jogo em amador, acabar o jogo aquilo, aquilo. Agora, eu não sei se. Eu não sei se só acabares em. Eu não estou agora em veterano, desbloqueia logo os outros dois. Tipo, como acabaste. Porque senão aquilo obriga-te a passar o jogo 4 vezes. It's possible, but I don't have any proof. Try so. If there is a connection, what does that mean for Africa? Pois lá, é o normal. É o normal de tudo, de maior parte dos jogos. True. Let's move. Ei, aranhas não, por favor. Aranhas é horrível. Eu vou te ajudar, eu vou te ajudar. Eu tenho que fazer uma cena dele. O troféu, tenho o troféu deste. Olha aqui, papá. Ai. Sim, mas eu tenho mesmo um troféu de. Eu tenho um troféu que é salvar tipo assim 10 vezes, fiel. Não sei como é que eu fiz, mas. Deve ser porque tu não ficas em por muitas vezes até um. Isto não são aranhas normais, pá, isto salta. Olha aí! Vamos ter que apanhar com aranhas o resto disto, não vamos? Espera. Onde? Ah, fácil. Vai. Pô, e o que é isto? Isto agora é um rock que dava jeito. E eu vou fazer puxar porque não vale a pena estarmos a matar isto. Mas... eu não vou. Vale a pena. Temos que matar num todos. Então bora correr. Eu vou correr. Então para estar a levar com estes aranhices. O que é isto? I never knew such a place existed. Looks like there's been some recent activity. Isto está a dar vibes tão morrada, não sei porquê. Tipo nas ruas. Ah, não sei. Cheira-me isso. Jump down. Oh, o que é que é o World World? O World World eu vi que foi coisa para a PS5, mas as pessoas estão a dizer tipo que já era um jogo antigo. O World World, o jogo que tu fizeste live. O World World Soulstorm. Yeah, eu fixe o jogo sequer. Não é daqueles jogos de plataformas. Mas é grátis, né? Ao menos.
É o da Plus. Eu já tenho, na Plus, tipo, tenho na biblioteca, não posso jogar. Mas tenho. A sério, é assim tão difícil. E agora, como é que a gente faz? Um cada lado? Olha, mas não é o caminho. Eu já estou a começar a ouvir coisa. A cena é que eu não sei sair daqui. É a cena. Eu não sei como é que sai daqui. Isto é burro. Como é que sai daqui? Oh. Yeah. Não sei sair daqui, sério. Pô, eu não consigo outra cena. Posso subir qualquer cena? Só que não estou a encontrar mesmo. Oh, por exemplo, eu estava. Este caminho é de onde? Espera aí. Ah, ok, pronto. É que eu nunca teria saído atrás. Oh, aqui. É para onde? Ah, ok. Um jump down, ok, ok. Eu estava a voltar para trás. Oh, não, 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 o que é isto? E eu vou morrer de uma forma. Tenho uns 10 gajos atrás de mim. Tudo com flechas, eu não consigo sair daqui. Corre, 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 corre! Oh! Eu estou morto. Como é que se passa isto? Não dá, tem tipo dois gajos com aquela cabeça toda lixada. Tudo bem que eu disse que eu tenho shotgun, eu não encontrei uma shotgun no jogo inteiro. Não sei como. Não, porque quando morremos eu depois esqueci-me, então não peguei. Porque nós morremos tanta vez. Sim, já posso comprar, já. Só que lá está. Primeiro esqueci, eu acho que não tenho dinheiro porque estou a dar por as armas. Porque o que é que eu faço agora? Agora vem aqueles gajos com o escudo a correr. O que é que eu faço? Eu estou a tentar, mas levo uma facada. Oh. Corre, deixa-me passar. E pronto. Eu sou passar. Ah, estás aí, vem. Corre! Estou a correr, estou cá em cima já. Tenho dois gajos atrás de mim. Ah, entra aqui. Não tenho balas. Eu tenho magma, não tenho balas de magma. Ah, é para aqui. Aqui não há nada para apanhar, não. Medalhões. Ui, grande aterragem. Opa, sério, estes gajos. Eu vou fazer este baúzinho. Epa, vai. Não. Faltou apagar ovos, não sei porquê.
falta um tipo dele. Ainda dá para apanhar ovos depois, no fundo, no futuro. Olha o que é que foi isto. Eu estou só a correr, eu não estou a matar ninguém, não sei se é suposto. Ok, vou estar quieto. Já. Estou contra 20 gajos aqui em baixo. Ok, estou a morrer. Vou ver que uma bola tocou. Ok, as pessoas morremos, matamos-nos. Podem ver. Matem-me, os políticos, bora. Fracos. Matem-me. Vamos. Fracos. Yeah. Já não vou voltar atrás. Ai. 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 E agora? Não é fazer respawn, tipo no checkpoint anterior. Aí, mas tu devias... Ah, pá, foda. Não dá mesmo para voltar atrás? Então, mas isso é uma questão de tipo quando acabamos o jogo, quando se acabar o jogo, coleta-se tudo até. Não, eu sei, mas quando acabamos tipo, o jogo todo, depois dá para voltar aos chapters, certo? Então, quando acabamos o jogo, qual é que é este chapter? Sim. Não, eu sei, o que eu estou a dizer é tipo, falta um medalhão, né? O que falta é um medalhão, não é? Ah, ok, eu pensava que estava lá atrás. O que é aquilo aqui? Espera, estou aqui a sniper, espera, onde é que está? Está tudo a tremer, ok, já está. Ok, eu pensava que tipo, tinha ficado lá atrás, eu agora pensei tipo pronto. Agora é correr, né? Oh. Ei, não se pode apanhar nada. Diz que eu não tenho cala. É handgun, mas não posso apanhar por aqui. Eu nem sequer tenho balas de handgun. Ué, uma bola. Au. Ah, ok. Consegue só depois apanhar as balas de handgun? É que eu não sei porque não me está a conseguir, não está a deixar. Por um só e um pouco, porque se tiver. E dá-me. Eu vou pegar as balas de shot, não pera. Eu não preciso. A gente agora vai correr. Usar para que não vou nada, eu também não, ele vê como eu estou tipo mais lento a correr. Sim. É profundo. Já estamos os dois? Verdade. Isto é complicado. Que é só quadrado? É. Ai, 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 que...
Ai que sorte que ia! Eu estava a tocar só com o meu mão no comando. Porquê é que eles mandaram cada um para um lado? Porquê é que a gente não passou por cima do Chris? E ela passou por cima do Chris para dar uma cambalhota. Que era só para dar-se para a frente. Ui, o que é que vai ser isto? Nós estamos a bailar lentes a andar por causa da vida. Ai, o que é isto? Das ruas. E tanto caminho. Por trás de mim. Ui, o que é que será que vem aqui? Isso é isto. Ui! Ah tá. Mas calma. É difícil. O típico chato. Aqueles puzzlezinhos de Resident Evil. O Resident Evil agora também vai ser todo construção primal e tal. Temos que ir para o mesmo sítio? Não sei onde é que estás. Estás do outro lado, eu tenho que... Ah ok, já tive... Ui. Já, passei. Tu subiste alguma coisa? Ah, estou aqui. Vamos ter que correr. Vai aparecer alguém, com certeza, não? E aí? Vamos ter que puxar aquelas alavancas outra vez. Outras. Agora que eu reparei-se. Ei, são boas, não são? São boas de cabecinhas para puxar. Para dar alavancas. Já puxámos uma, faltam três. Ah, já puxaram. Então faltam duas. Sendo que a última vai ser a mais difícil, como é óbvio, porque isto é o jogo. Não até se dá para matar estes gajos outra vez. Oh. Oh, sério. Ai ai, o que é que estás? Hold on.
Estamos só aqui a apanhar balas. Mas não ter balas é complicado. Não ter vida é complicado. Não há aqui nada de danos, por agora. Bora, está ali! Ah, encontrei! Encontrei sozinho. Está ali em cima. Beleza. Está ali em cima. Não consegui mirar, Paulo. Não encontro. Eu sei que ele está, mas a sniper não viu na mira lá. Estás a ver, Lodi? Não, só que... Calma. Off. Oh. Oh, fuck, eu não consigo mirar para lá. Ah, ok, consegui agora. Olha. Oh, sério? Gastei 6 balas de sniper por causa disto. Ok, já está. E que sorte, um gajo a falar de medalhões, olha para a frente, está medalhão e olha, pronto. Isto é muito Resident Evil lá à frente. Já sei tudo. E agora tenho balas para dar e vender, já de coisa. Tá bom. Eu estou lá em cima, pelo menos. Bora lá. Já está ali mais um roxo, né? Não é este. Três. Já é aquela roxa ali, não? Supostamente. Ou aquela roxa já foi. Então, mas falta aqui. Ah, pois, agora isso é só um. Pois, faltam duas que agora é tipo um em cada sítio, certo? Estou aqui já, quando quiser. Está a aparecer aranha, espera. Eu não estou a tocar, para aparecer aranha, eu não estou a tocar. Como é que eu te vou ajudar? Como é que eu te ajudo agora? Como? Não estás? Não apareces? Mas eu estou lá em cima. Ou seja, eu não tenho visão para ti. Consigo. Ok, aí eu vi uma focada. Vai para o chão, vai para o chão. Estou tomando uma pressão. Bora, bora. Isto não é difícil. É só... Sabe? Então, posso começar a usar o quiz agora, não? O Grenade Launcher. Não vale a pena. Ajuda aí em baixo, mas no Grenade Launcher. Tu és tipo... Tu... Já tem está parado. Ainda bem. É tipo quando um gajo deixa-me parar, quem dispara mais rápido ganha. Ou seja, isto é basicamente todo online, é tipo cowboys, é parados, quem sacar a primeira arma e matar ganhou.
E que tiver melhor mira também. Neste momento tem um. Mas isto é tipo aquele típico Red Launcher que tipo, fica a balançar no chão até coisa ou tipo se acertar a vez pode logo? Tem a munição normal, tipo castanha e branca, não sei, parece uma pilha. Handgun? Onde é que está? Ok. Espera. Ah tá. Deixa eu ver. Eu tenho. Isto que me deste foi a flash round. Yeah. Porquê que tenho que meter aranhas no jogo? Estava tão bem ser aranhas. Consegues? Nem mais? Joguem para tudo aqui em cima. Faz um baixo, né? Nem consigo descer. Não sei porquê. Esqueças de vida. Ih, tem que me dar comigo, não reparei. Aqui, para cá tem gajos que têm máscara, é complicado. Pouco. O que é que é da esquerda? Agora é assim, ó. Toma. Ai, fica assim mal. Não, pera, amigo, pera. Não. Desculpa. Está aqui uma erva, só que eu não consigo apanhar. Ai que agora sou um pouco lento, que não consigo correr. Por exemplo, isto é normal, tipo, é que deve-se falar praticamente para baixo para vir mais inimigos, não? Se jogar solo. Quando tu jogas isto, no, tipo, sozinho, sem ser co-op. O próprio jogo deve-te mandar cá para baixo para a Shiva ficar em cima para ser mais fácil para ela. Digo eu. Ah, estás em baixo. Happy Pound? Preciso depois que me cures, que eu estou um pouco à rasca. Para ser sincero. Mais? Não? Come on! Vou tentar. Fingir que não há maninhos. É um gigante, vamos ver. Ele acaba por morrer, né? Ah, tá, espera tu. Já. Vai dar alguma coisa se matarmos ou não? Ah, fixe gold, pronto. É só isto, é só correr por aqui.
como é que ele desmatou se nós tínhamos o Dodge feito? Ah, para correr. Tenho um Rocket Launch para comprar. É uma aposta, mas... Tenho um Stun Rod, depois, para comprar. Explosive Round, Acid Round, Flash Round. Onde é que está o meu Shotgun? Ok, está aqui a Shotgun. É 4000, ok. Yeah, fica assim. Acho que é melhor, não? Eu acho que vou deixar um destes para trás. Aqui. Ou se calhar queres que eu te dê. Não. É isto aqui. Sniper, não se não raramente se usa, para tenho 48 balas. Se deixo 30 aqui. Lá está, se eu tenho 30 aqui, estás a ver, que raramente usa só mesmo para. Ou para gajos mesmo ao longe, já estou para medalhões, portanto fica assim. Preciso mais. O que é melhor comprar? Shotgun ou Stun Rod? Stun Rod é para o troféu. A Shotgun é. Ok. Bora? Ah, se quiseres que eu fique com elas, é só dizer. Yeah. Andar lá. Tá dodge. Agora é só correr. Ah, agora já estou mais rápido. Já meti estudo, ok. É que eu não. Yeah. Tem pessoa agora que eu ouvi. E tem pessoa esta também. Onde é que as mais que eu devo ir para o famoso? Só para me baixar. Yeah. É assim que se mata o boss. Onde é que está o ouro dele? Agora não dá, né? Pois, muito esperto. Não esperes estes gajos, já só queres o outro, tens que os matar, tens que matar mesmo. Ui, não há medalhões aqui, mãe? Ainda falta mais? Fogo. Ui, quem é esta? Ah, isto é outro. A vacina do Covid está ali. Pronto, já está. Este já está. De Covid já não vou com certeza. Ir aí? Isto é o Wesker, né? Your position at Tricell is secured. Não mostrou a cara dele. É de propósito. Ah. You'll be needing a partner, right? Isto é, como é que este se chama? Ele vai te matar. Não? Perhaps you have. Isto também não tira os óculos. Ele nunca tira os óculos, para não. It appears your old friend, Chris Redfield, has come to pay you a visit. Do I sense concern? The plan is in its final stages. I will not tolerate delays. Eu acho que sei quem é que está por baixo daquela máscara, só não me lembro do nome, mas acho que sei quem é. É a Jill, exatamente. Eu até acho que vamos ter que lutar contra ela num dia. Dia, uma vez. Ei, o que é que vem daí? Ui, mais um chapter.
que é isto? Estão a ver que vai demorar um bocadinho até saímos daqui. Deve ser até o chapter 5, com certeza. Estás no 4.2, passaste o 4.1, é o 4.2, 4.3, no 5 deve sair. É lá. Que era show mesmo? 8 e 8. Mais 9 de jantar. Não sei. 8 e meia, 9. Vejo mais um bocadinho. Aí, pronto. Ei, mais puzzles. Olha. Agora. Ai, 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 ai. Ok. Costas. Ih, começou a correr. Ai, ai, já mandou com fogo no olho agora, vou correr. Só que mais lento. Ok, vou morrer. Vamos só chegar para baixo, que é para morrer mais perto de ti. O que é que eu fiz, Neckbreaker? Au, au. Espera que estou a apanhar Shotgun Shell. Toma. Bem. Espera, não morri. Ai, gajo atrás, gajo atrás. Vai. E eu dei-lhe uma parca destruída aqui. Está parcado. Ai, das escadas, morro. Ah, oh, vamos. Então. Cura, cura, tens cura. Como é que estás? É. Vou correr para a frente. Ah, não sei, eu que sabia que estava aqui. Eu vou morrer, mas já. Estou bem de morto. Vou tentar. Está aqui um. Não está aqui ninguém atrás. Não. Eu não vi ninguém. Eu não vou chegar perto porque. Que coisa que eu levo, meu. Mais um medalhão. Já temos dois, falta um. Que é o mais difícil, mas. Olha, queres hand grenade? Eu já tens uma assim que as duas. Só porque eu fiz balde de coisas e não tenho espaço. Au. Ah, vai. E. Eu deitei-te sem vez. Foi passar isso.
que é passar testemunho. Bom. E agora? Pá, oh, maluco! E que é de um mortal para a frente, rapaz? Deixa-me só meter o telemóvel a carregar. Ok. Que burro fui eu? É? Estava com menos vida. Aquilo... Ou não, o trás é primeiro e só depois é que é o da frente. Eia, quantos tiros de dragões? Bem, já sei, estão nos filmes enganados. Olha, mais um troféu, get físico. Oi, espera aí que abri sem querer algo dos troféus. Ah, abri sem querer a cena dos troféus. Ah, pá. Quer matar 20 gajos com ataques físicos, ou seja, que está a cena no peito ou isso. Até aqui, pá. Olha, este aqui vai ter que ser. Lá está, o jogo todo não é speedrun, mas tipo, tem que ser feito rápido. Boa! Estou cá em cima. Vou descer. Ou não? Não. Bora lá, agora é que vamos conseguir. Morreu com a tarada. Por que ele fez isso? Espera, deixa-me dar-te isto. Acho que isto não deu, mas é. Agora deu. O lá tudo lá apanhar shot and shells. Toma lá, aqui agora não consigo dar a shot and shells. Pera. Ai que sorte que eu tive agora! Ai que sorte! Diz-me. Ela não tem que fome nenhuma. É o quê? Omelete. Com massa. Quando tiveres fome, eu devo jantar a ver o Sporting Soul. Queres? Às 9. Está ali coisa logo, mas um bocadinho, está bem? Bora lá, não tenho lugar agora. Só falta um. Ainda tenho que dar isto, peraí. Não dá para dar. Au. Bom.
porque são boas. Para aqui o gigante. Cuidado, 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 cuidado com as costas. Bem. Tiro no pé, morte certo. Tiro no escudo. Muito fácil matar assim. Aonde agora? Agora tem que ter cuidado com o fogo. Agora já sabe, passou da frente, não, passou de trás, agora vai passar da frente e agora vamos. Não. Ai, que estava preso e ia perdendo. Olha, pera. Roger. Uhum. Dá para fazer alguma coisa? Estou aqui sossegadinho, meu friend. Já está, já diz que é pipa ali. Já tens um emblema? Ok. Ah, está ali em cima. Não aguento porque o que não está aqui. Bora. Eu dou um tiro nestes gajos. É. Bora. Para aqui, cuidado! Cuidado aqui! Diz isto. Como é que eu fico? Tem que disparar na perna para ele se baixar. Sim. Não consigo. Não deu? Combo. Não temos que. Quando aparecer o próximo gajo, fazemos isso. Eu sou para avançar. Realmente isto é um pouco chato. Não são difíceis, são chatos. E agora ainda deve haver mais, não? Não há blue emblemas aqui. Não há emblemas aqui. Meu Deus.
que é que está a acontecer. Ah, eu antes chegava na... É o que vai acontecer no 8. No, eu aposto que tu vais viciar no... Primeiro tu vais platinar o 8, né? E depois... Vais jogar nos mercenários também. No tudo. E o que é isto? Trepes? Pode-se entrar? Oi, boa tarde. Sim. Como é que eu vou para ali? Espera, como é que eu vou para ali? Ok, sim. Investiguei. Engraçado. Só isto? Para que eu vou para aí agora? Vou ter que descer. É agora que tá. Lá para cima. Mas onde é que tá o co... Onde é que tá o coisinho para disparar? Ah, caraca. Peraí, aguenta aí um segundo que eu vou saber. Vou saber. Ok, já está, já estou. Então, é o quê? É por aí? Calma, como é que eu vou para aí? Por aqui. Deve ser agora, não? Espera, estou aqui. Espera aí que estou aqui. Só para aí, espera. Vou já, espera aí. Aí, isto. Isto. Ok. Onde é que está o emblema? Que difícil, pá. Porquê que está aqui? Posso abrir isto? Este cofre? Ok. Estou aqui atrás, sim. Para levar com o laser. Hum.
ficar aqui encostado a esta porta. Não, esta. Eu vou aqui encostar. Sim. Para onde? Tira lá. Aqui. Aqui. Ok, é só. É para fazer dom? Por que morreste tanta vez? Aí depois tens que voltar a fazer tudo de novo. Parece um altar para um casamento. How can they survive underground? These are no ordinary flowers. A sério? Estas plantas? Eu estou à espera, a ver. Olha, são bons cientistas. E eles também, pelos vistos, descobriram alguma coisa. Umbrella. Pronto, descobriram que a Umbrella estava aqui. Não sei. E daqui? Não parece que ninguém tenha estado aqui por um tempo. Você pode ser certo que eles queriam manter este lugar secreto? Some of this equipment's got the Triso logo on it. Are they working together? Se calhar. Ui, mais um. Complete chapter. Bem, acho que se calhar ficamos por aqui que eu vou jantar, são 8h30. Deixa lá isto gravar. Até depois, já bem, se quiser. Pá, eu por mim acabava isto neste fim de semana, que segunda-feira já começa aulas presenciais. Já tenho menos tempo. Portanto, se calhar acabamos isto este fim de semana, já não falta assim tanto. 4.2, falta acabar o 4, o 5 até o ponto 3 e o 6 até o ponto 3. Então, é, acaba no 6.3, os troféus acabam no 6.3, nós estamos no 5.3. Não, vamos agora para o 4.3. Portanto, supostamente, a minha ideia era, à mega, acabávamos o 4.3 e fazíamos o 5 todo. Ou seja, 5.1, 5.2, 5.3. E domingo fazíamos o 6 todo. Mais vale assim. Isto agora. Ah, já está. Já está? Espera, está a gravar. Ok. O emblema. We can worry about this later. First we need to find out about Jill. You're right. Ah, ali embaixo. Não há de passar. Não há de passar. Deixa eu ver se grava. Isto não gravou. Está pronto. Fazemos assim. Se amanhã tiver aí um emblema, a gente destrói. Não sei se vou por a jogar. Eu posso estar a jogar e estar a ver a Twitch. Posso estar a ver a Twitch no PC e a jogar. Tanto, mas eu consigo estar tipo, a jogar aqui com amigos e estar na Twitch no PC. Às vezes faço isso. Mas só a ouvir. Exato. Ele deve fazer. Ele deve fazer no 8, não? Do 8, quando sair stream. Ele se calhar quando sair o Resident Evil 8, deve fazer stream. Sim. Então pronto, depois tu. Tô... Pode agarrar as cheiras.
Sim, vais jogar por ti próprio, queres vais jogar por ti. Vês que quando acabas o jogo, quando continuas, vês tipo alguma cena. Então pronto. Yeah, eu acho que fazes bem. Então pronto, então depois a gente também joga. Então bom. Vá, grande abraço.